E hoje a gente começa falando das duas principais doenças aí, né? Seria das duas. Coloco junto aí a peritonite infecciosa felina também, que seriam as três principais doenças infecciosas em gatos, tá? E a gente vai começar a falar hoje de dois vírus aí pertencentes da família retroviridae, dois retrovírus aí da importância, que é o vírus da leucemia felina e o vírus da imunodeficiência felina, tá? Então, a gente vai ver que ambas as doenças, por questão didática também, por você ter uma relação, ela tem algo em comum, principalmente relacionado aos fatores de risco. É justamente essa imagem que está no fundo aqui do slide, que é a aglomeração de animais, e principalmente animais de diferentes idades, com diferentes, logicamente, sistema imune, se estão imunizados ou não, se já entraram em contato com o vírus ou não, se abrigam o vírus. E principalmente com relação à leucemia felina, a gente vai ver que há uma variedade muito grande de formas clínicas da doença. Então isso acaba variando, inclusive dificultando o diagnóstico clínico, uma série de fatores aí relacionados, tá? E uma doença, a gente pode estar vendo aqui, leucemia felina, né? Está associado com alterações, e aí de caráter neoplásico, com células do sistema imune, né? Então, parte dos leucócitos. Então, logicamente, tanto a leucemia felina como também o vírus da imunodeficiência felina predispõe a ambas as doenças, tá? Então, vice-versa, um vírus predispõe à infecção por outro vírus e por aí em diante, tá? Então, isso acaba agravando. Então, muitas vezes, o animal vem apresentar um complexo de quem, né? Um complexo clínico, a gente chama de, né? Um caso de FIV e FeLV, tá? Tendo infecção, sendo diagnosticado para os dois vírus, inclusive, tá? A leucemia felina é uma das principais, só que ela não acaba sendo a mais grave com relação das doenças, principalmente porque você tem formas clínicas e mesmo sendo causado por um retrovírus, a gente vai entender o porquê disso, principalmente comparar com relação ao FIV, você consegue ter a regressão da doença, inclusive a cura clínica e também a expulsão do próprio agente, mesmo sendo um retrovírus, tá? A gente vai entender disso porquê mais para frente. Bom, então o FeLV, como mostrei para vocês, ele é até mais associado a felídeos domésticos, tá? Mas também felídeos selvagens, já foi encontrado inclusive aí da fauna brasileira, né? Gato do mato, você tem outras séries de felídeos domésticos, de selvagens aí que podem estar envolvidos, são reservatórios também do vírus, são susceptíveis ao vírus, tá? E você tem uma distribuição mundial que beirando aí a 1%. Foi, professor, 1% da população. Né? Ela é um reservatório do vírus. 1% da população de gatos, né, pela parte de distribuição, isso daqui não é a prevalência, o número de casos da doença, mas sim de animais que entraram em contato com o vírus. Tá? Isso daqui são animais soropositivos, tá? Que é essa questão de distribuição mundial. Então, significa o quê? Que você tem o vírus circulante. Então, depois dessa forma que a gente não pode eliminar completamente esse vírus, né, da abordagem que a gente dá tanto aqui na graduação, como também a própria, né, descartar na rotina clínica, por exemplo, tá? E o grande problema com isso, com relação a essas doenças, justamente, né, é agregar grande quantidade de animais numa única área. Então, é muito importante isso, e essa é uma doença bastante comum em abrigos de animais, principalmente de animais errantes. Então, pega animais da rua, coloca em abrigo de proteção de animais. Você não tem ideia de como que é né, a questão do perfil sanitário desses animais. Você não tem com relação à identificação de qualquer situação, inclusive até a idade, né, desses animais. E muitos desses animais são soropositivos ou podem até abrigando o vírus. E quando você né, junta todos esses animais numa única local, sem ter essa preocupação com relação se animal é vacinado ou não é vacinado, logicamente isso acaba determinando uma maior prevalência da doença. E justamente nesses gatinhos, a sobreprevalência atinge níveis de até 30%, 33% daquela população. Então significa que 33% já entraram em contato. Isso daqui de animais não vacinados, tá? Ou que não tinha informação, pelo menos. Bom? Felídeos selvagens já foram detectados também soropositivos no estado do Mato Grosso. Aqui coloca felídeo, né, o maior felídeo selvagem, que é a onça pintada no Brasil, já foi encontrado, já foi diagnosticado positivo também, abrigando o vírus, tá? E também foi relatado um caso clínico no zoológico lá de Cuiabá, onde o animal apresentava sinais clínicos característicos de uma imunodeficiência. Então, caso de estomatite, também alteração leucocitária, uma série de fatores, tá? Mas não caracterizaram que seria a leucemia felina desses animais, mas achados clínicos que sugeriam ser infecção pelo FeLV, tá? O último grande inquérito epidemiológico que aconteceu
principalmente em grandes centros, foi em Fortaleza, né? Então, principalmente coletando em animais errantes, junto também ao Centro de Controle de Zoonoses, detectaram 83% dos animais também eram soropositivos. Tá? Minas e São Paulo, o último levantamento de São Paulo também é muito antigo, é no final da década de 90, de 98 ou 99, não lembro esse estudo, detectaram 5% dos animais positivos, os animais apneia, os animais capturados aí das ruas, isso daqui também envolvendo a Grande São Paulo. Tá? Se não me engano, acho que é São Paulo, Osasco, Guarulhos, acho que estava envolvido ali. Tá? Mas 5% de uma população num grande centro é muita coisa. Né? Você tem uma grande circulação, tudo isso aqui diagnóstico sorológico. Tá? Então mostra justamente que está prevalente, que você tem a disseminação, a circulação do vírus na população de animais. Tá? A transmissão é a mais variada possível. Tá? É uma facilidade muito grande que se tem a transmissão desse vírus. Por quê? Por tudo que é tipo de secreção, esse vírus é eliminado. A gente vai ver que o vírus ele apresenta, determina uma grauta viremia no animal, atingindo diversos órgãos. Tá? Tanto de órgãos relacionados ao sistema hematopoético, a gente fala de medula óssea, como também questão também de órgãos linfóides secundários, mas também outros órgãos, inclusive sendo eliminado por urina, por saliva, tá? E também associado muito em comportamento animal. Por exemplo, você pega gatos não castrados que têm acesso à rua, geralmente esses animais eles estão envolvidos em brigas, né? Pela questão da dominância, pela questão também da cópula também. Então isso muitas vezes, a mordida dura desses animais, principalmente a mordida, é um fator aí relacionado, né, que predispõe a possibilidade de transmissão também. Mas a saliva seria o principal espécime clínico para você detectar o vírus. E é liberado em grande concentração o FeLV nesse tipo de espécime clínica. Tá? Estão associados aí. A excreção do vírus, né? Então aqui, ó, 1 milhão de partículas virais por ml de saliva. Isso é a média, geralmente, que se encontra com detecção do vírus, por ensaio em placa, né? Que é feita a quantificação viral, e viram que você tem essa ampla excreção viral no animal. Então, logicamente, se a gente for ver, lembrar, vai falar de etiologia, né? O vírus tem uma certa resistência também no ambiente, tá? Mesmo sendo um vírus envelopado, mas o grande diferencial é o quê? Que para suprir qualquer diversidade do meio ambiente, ele secreta uma alta concentração viral, né? Na saliva. Então, isso faz com que atinja os mais variados utensílios ou do, né, o que é utilizado. Então, contaminação de superfície, contaminação de potinho de água, contaminação de potinho de, né, de alimento, tá? Então, tudo, né, no próprio ambiente. Então, um animal que tem o vírus, ele está eliminando na saliva. Então, geralmente, gatis que utiliza é o mesmo local onde o animal bebe, onde o animal come. Então, ali você tem maior facilidade da transmissão também, tá? Isso, transmissão horizontal. Transmissão vertical também já foi descrita, tá? Transmissão que você tem muitas vezes no animal, né, gente, questão do próprio estado gestacional, animal prem mesmo, você já tem uma alteração do sistema imunológico. E como é um vírus que afeta exclusivamente células do sistema imune, tá? E por você estar relacionado tanto células já inicialmente em órgão primário, né, linfóide primário, como também órgão secundário, você tem uma viremia muito grande. Tá? E essa transmissão justamente dessas células, se a gente for lembrar a questão dos carnívoros, é passado para o feto. Então você tem infecção intrauterina e muitos desses animais nascem infectados com o vírus, porém ainda no início não apresentam uma doença. Só apresentando a doença meses depois. Tá? Então o animal ele já pode nascer infectado, o vírus ele entra no processo, coloca entre aspas, né? Porque não tem um estado de latência, igual que a gente viu na questão dos herpes vírus. Tá? Digamos que você tem uma forma silenciosa e pouca manifestação clínica, tá? Em relação a isso. Oi? Do aleitamento aí, a gente coloca no leite e segura a infecção, segura o sinérgico? Geralmente, não tem essa relação não, porque você tem uma concentração muito grande do vírus neonato. O que muito está associado, logicamente, tem interferência de anticorpo passivo, tem interferência de anticorpo materno, mas muito está associado às células do próprio sistema imune da mãe que é passado durante ainda a gestação. Né, tipo de placenta que você tem é endotélio corial, então você tem um contato muito grande na circulação sanguínea da mãe com o feto. Então você tem a manutenção. Então, tem transmissão. Os sinais clínicos. Por que não apresenta logo no começo? Então, isso que eu estou falando, não é por meio de imunização por parte de anticorpo, isso que eu queria falar. Imunização passiva. É justamente a resposta celular, tá? Que está envolvido nessa amenização ou diminuição da, né, da virulência. Tá?
atenção a isso. Logicamente que quando pede, o animal ele começa a ativar o sistema imune, que é geralmente depois aí dos três meses de idade, por exemplo. Ele quer sair, não? Hã? Você quer, menina? Não está gostando da aula, né? Não vai. Ah, não. Fica aí. Aqui está quente. Isso. Fica aí. Saúde. Bom? Vamos abrir a janela, pessoal, um pouquinho assim. Tá? Então, a infecção latente ela tem justamente esse caráter também de envolvimento influenciado por imunização passiva, né? Materna, mas não anticorpo. Tá? Resposta imunocelular, principalmente das células passadas de infecção ainda durante o estado gestacional. Tá? Fala de etiologia, a gente comentou no início um pouquinho que o vírus da leucemia felina é um retrovírus. Tá? Só que o que difere bastante a patogenia e toda, né, digamos assim, a repercussão que se tem de infecções por vírus dessa família, né, a questão da formação do provírus, a infecção persistente que se dá principalmente do gênero lentivírus, e é essa grande característica com relação à patogenicidade do vírus que faz com que esse vírus, o vírus da leucemia felina, ele seja classificado no gênero gama retrovírus, que tem uma patogenia, né, diferente, especialmente com relação à formação de provírus e toda a manutenção do vírus no animal. Então, por ser vírus, dependendo desse gênero gama retrovírus, você não tem a chamada infecção persistente no animal. Tá? E o que acaba sendo, muitas vezes, dependendo do status imunológico do animal, a gente volta a falar de novo esse fator que influencia na manutenção ou cura da doença, né? Que é o status imunológico. Então, se um animal tem um status imunológico adequado, competente, relacionado ao status fisiológico, a infecção pode até ser autolimitante. Então, o animal ele consegue ter condições de eliminar o vírus completamente e você ter a cura completa da questão da doença, né? Tanto clínica como também eliminação do agente causador da doença, do agente etiológico. Se a gente lembrar, né, a questão do retrovírus, é um vírus envelopado, capsídeo helicoidal, em torno de 80 a 120 nanômetros, e aqui é que tem uma grande diferença com relação aos retrovírus das outras famílias virais, né? Presença da enzima transcriptase reversa para a formação da molécula DNA para ser incorporada ao genoma da célula, né, do hospedeiro, e justamente por apresentar um genoma do tipo RNA, ainda fita simples, está sujeita a variações genéticas maiores do que outros vírus DNA, né? Então, vírus RNA, você tem uma maior predisposição genética aí a ocorrerem mutações, que isso pode determinar ganho ou perda de função também, muitas vezes, do vírus. Tá? Mutações que podem ser, inclusive, silenciosas ou até caracterizar, né, uma diminuição da patogenicidade também do vírus. Tá bom? Dúvidas com relação a isso? Tá? Todo mundo é craque lá, já lembra da família retroviride. Tá bom? Essa variação genética é que resulta nos subgrupos, tá? Ou variantes genéticas do vírus da leucemia felina. Então, são hoje classificados em 4 tipos. O FeLV, né, do tipo A, B, C e também do tipo T. Tá? O FeLV, o que diferencia um dos outros, está relacionado tanto à patogenicidade como também à célula que infecta. Tá? Seria relacionado ao tropismo viral. O FeLV tipo A, B, C e T, todos eles infectam células do sistema imune. A única diferença que tem, é justamente o que dá a denominação dessa variante, é que o vírus da leucemia felina do subgrupo T somente infecta linfócitos T. Tá? Esse que explica justamente o porquê do T no nome. Tá? Os outros infectam também linfócitos T, mas também outras células imunes, tá? Do sistema imunológico aí. Células imunes não, células do sistema imunológico. Tá? Justamente relacionado a essa variação aqui. Tá bom? O que varia um entre outro? Justamente as glicoproteínas do envelope. Então, as proteínas de superfície, que é justamente a proteína que o vírus utiliza para ligar o receptor celular, é essa proteína que modifica entre os subgrupos aqui. A modificação nessa variante T ela é tão grande justamente que permite somente a ligação aos receptores de linfócitos T, e não de linfócito B ou outra célula também relacionada à resposta imune inata também. Tá? Normalmente isso está associado, tá? Então você tem essas duas proteínas aqui, que são as mais importantes que a gente comparar da família retroviride, mas especialmente dos gama retrovírus, que são as proteínas GP70, que é o principal fator estimulador da resposta imune humoral, tá? Esse é o local justamente de maior antigenicidade do vírus
E é justamente o local onde você vai ter a ligação de anticorpos neutralizadores ao vírus. Tá? Então, o organismo ele produz esses anticorpos. A vacina é uma vacina morta justamente tendo essa proteína purificada na vacina para justamente induzir a formação de anticorpo e esse anticorpo se ligar a essa proteína viral aqui. Ligando essa proteína viral, logicamente, o vírus não vai ter a absorção, né? Não vai ter a ligação à célula. E isso você acaba neutralizando a ação do vírus, tá? Essa outra proteína aqui, P15E, também é uma glicoproteína de envelope, ela está associada à caracterização de imunossupressão. Então, ela tem um potencial também de ligação a células indiferenciadas ainda em medula óssea, tá? Então, isso é o que dá a característica da imunossupressão, geralmente para ligação, onde ela consegue se replicar nessas células e também, logicamente, destruir essas células. Então, o vírus ele está agindo, logicamente, na fábrica. Lá seria a fonte das células do sistema imunológico, tá bom? Graças a esses dois tipos aí de proteínas, tá? Que é uma, né? São proteínas diferentes, mas todas elas são classificadas como proteína de superfície, né? Da proteína, uma glicoproteína do envelope aqui. Tudo bem? Dúvidas com relação a isso? Tá? Que são essas proteínas de superfície que a gente já falou, né? Responsável pela ligação do vírus à célula e que causa a doença por infecção de células do sistema imune. Tá bom? Só relembrando alguma característica também do vírus da leucemia felina, lembrando dos retrovírus, é um vírus que ele mantém o maquinário celular, né? Então a liberação do vírus é por brotamento, então isso acaba determinando mais tempo ainda daquela célula ser produtora de vírus. Então, isso acaba caracterizando, tendo maior produção, maior progênio viral, justamente porque ele se mantém, né, mantém o vírus, a célula, perdão, estável, né, mantendo dessa forma. Mas o que ele causa, então, de alteração? Ele muda a função celular. Então, por exemplo, infectando um linfócito B, ele não vai ter essa diferenciação, ele não vai se diferenciar em plasmócito para produzir, muitas vezes, anticorpos específicos. Ele muda o metabolismo celular. Né? Infectando linfócitos T, não vai haver secreção de citocina, você não vai ver todo o mecanismo imunológico sendo realizado. Então, dessa forma, você causa uma imunossupressão, não diretamente pela morte celular, mas pela alteração da função dessa célula também. Tá? Isso que é um ponto importante quando a gente fala do vírus da imunodeficiência felina, o vírus da leucemia felina, tá, gente? Esquece isso daqui, acabei esquecendo de mudar. Tá? Aqui as formas de apresentação clínica com base nos subgrupos, tá? Do FeLV tipo A, B, C e T. Então a gente começa a ver, né, por que você tem a FeLV A, B e C? Justamente pela ordem que foram descobertos e também pela maior prevalência. O FeLV tipo A é que tem a maior prevalência, né, mundo, amplamente distribuído aí e tem uma patogenicidade moderada, porém é altamente contagioso. E a gente vai observar que os outros subgrupos geralmente estão encontrados em associação com esse subgrupo A. Então, subgrupo B e C, eles não causam a doença sozinhos. Muitos desses subgrupos, tá, o B e o C, eles são frutos da infecção do tipo A. Então, por que isso está relacionado? Por que você tem aparecimento de um outro subgrupo no mesmo caso clínico? Pela mutação, pela variação genética que se tem. Não sei se a gente lembra, mudando de alho para bugalho, na aula que a gente falou de anemia infecciosa equina, a gente não tinha aparecimento de um novo vírus em outro ciclo. Tudo bem, aquilo lá era um lentivírus, mas os gama-retrovírus também têm essa capacidade. Tá? Porém, as mutações que ocorrem têm alterações ainda leves relacionadas às proteínas de superfície. Então, do tipo A, do tipo B, do tipo B e do tipo C que aparecem, né, num caso clínico, a partir da replicação do grupo A no mesmo animal, eles acabam aumentando a característica patogênica, tá? A patogenia da doença, acaba usando severidade maior, tá? E justamente estão associados aí em outros sinais clínicos associados. Então, acaba aumento de virulência, tá? Sozinha não é contagiosa, então o que eles têm de ação? Somente no animal. O animal não libera essa progênie, tá, viral, esses subgrupos B e C. O grande problema é com relação... O grande problema não, né? A grande justificativa do porquê que o sorogrupo A é maior prevalente, porque somente o subgrupo A ele é transmissível. Tá? Então, as mutações que ocorrem no subgrupo A, para dar origem a esses subgrupos B e C especificamente, tá,
são associados aí a questões, né? Podem aumentar a patogenicidade, porém, acabou diminuindo a transmissibilidade do vírus, a capacidade de transmissão. Tudo bem? Então, sinais clínicos são associados à neoplasia, hematopoética, justamente que dá o nome à questão da leucemia, né? Como também pode, já foi relacionado a hemólise, mas em caráter experimental, e os outros você tem aí um fator que acaba sendo, né, mais agravante do quadro clínico, com o surgimento desses outros subgrupos aqui. Tá? A única exceção que não é fruto, tá, da mutação do subgrupo A é o subgrupo T. O subgrupo T ele já pode determinar a infecção, tá, sozinho, sendo transmitido, inclusive, de um animal infectado que tem pelo subgrupo T para o outro animal, enfim, susceptível. Porém, o que é visto é que ele sempre, maior parte das vezes, não sempre, ele também está envolvido em infecções do subgrupo A. Porém, aí o que se tem é infecções no animal por dois vírus. E não sendo frutos, o T sendo fruto da replicação do A, igual que é o B e o C. Estão entendendo isso, gente? Tá? O T seria, seria o subgrupo mais patogênico que existe. Tá? Por justamente entropismo por linfócitos do T. Então aqui pega praticamente que seria o ponto fraco, ou né, o calcanhar de Aquiles e todo o mecanismo imune do animal. Né? Linfócito T, principalmente linfócito TCD4, é a célula-chave para estabelecimento de mecanismo imune. Né? Então, impede a sua função e toda essa alteração com relação ao estabelecimento da resposta imune. Consequentemente, você tem uma alteração, inclusive, na produção de novas células. Então, isso leva a quadro de linfopenia, neutropenia, né? Febre e até uma diarreia associada à infecção secundária. Sempre lembrando, a gente pode colocar neoplasia hematopoética, né? A gente tem questão de anemia, está associada, mielose eritrêmica. Então, linfopenia e neutropenia caracterizam o que no animal? Imunossupressão. Então, se causa uma imunossupressão, predispõe a infecções secundárias ou até de outros vírus também, como o próprio vírus da imunodeficiência felina. Tá? Está associado a isso. Então, de potência clínica, geralmente característica epidemiológica, para a questão de transmissibilidade, somente subgrupo A e T. Tá? Isso aqui são variantes encontradas no mesmo animal, mas que não tem caráter de transmissível. Entenderam, gente, essas principais diferenças? Alguma dúvida até aqui? Não? Está na prova? Tá bom. Vamos lá. Bom, aqui eu apresento para vocês, se virem com a patogenia. Estou brincando. Tá? O que, que nós temos aqui? A gente vai ver que existe duas situações, né? Num animal, que mais uma vez acaba sendo repetitivo quando a gente fala de infecção viral, mas é o que realmente ocorre, que é o quê? O status imunológico ele é o grande divisor de águas, tá? Ele é o grande divisor da forma clínica apresentada, onde você vai ter animal que pode regredir da doença ou que pode determinar a manutenção da doença e, consequentemente, né, a evolução do caso clínico, tá? Então, o vírus, a infecção do vírus, geralmente se dá por exposição, por ingestão ou inalação da partícula viral. Né? Então, isso que eu falei para vocês, o vírus é transmitido pela saliva, contaminando objetos, contaminando o ambiente. Então, muitos desse tipo de contaminação é contaminando o alimento, contaminando água. Né? Então, o acesso que o animal tem, geralmente, ele ingere esse vírus. Esse vírus, o primeiro local de replicação que se tem, tá, é a replicação no tecido orofaríngeo. Tá? E também, olha aqui, ó, em linfonodos da região orofaríngea, tá? Por quê? Porque quando esse vírus ele acaba determinando, né, gando ali na parte da mucosa oral, você vai ter também fagocitose por células ali, por macrófagos, por células fagocíticas, que caem na corrente sanguínea, levando esse vírus até o órgão linfóide secundário ali. Qual é o tipo de célula que esse vírus infecta? Leucócitos, em geral, tá? Então, não somente linfócitos, mas também neutrófilos. Então, você tem um fagócito levando um vírus para o local onde você tem uma alta concentração linfocitária. Pronto, o vírus vai fazer a festa naquele local. Vai encontrar um monte de célula permissiva a ele, ele vai infectar, liberar uma progênie que vai infectar uma ou outras células ali daquele tecido. Consequentemente, vai aumentar a concentração viral no animal. Porém, o que está dando? Iniciou o curso pela fagocitose desse vírus ali e determinando, levando até um órgão linfóide secundário, um linfonodo. O que isso estabeleceu já? O início do quê? De uma resposta imune. E também início de uma epidemia.
Só que você já está ocorrendo o quê? A comunicação. Você já está ocorrendo a liberação, a passagem de informação para uma outra célula imunológica para estabelecer a resposta imune. Sempre lembrando que a gente está no início da infecção. Você ainda tem o sistema imune ativo no animal. Tá? Porém, o que, que vai caracterizar se esse sistema imune ativo ele é competente ou incompetente? O status fisiológico do animal. Qual que é o principal grupo de risco de animais que eu estou falando aqui, que eu falei no começo da... Filhotes, gestantes e principalmente, exatamente, Matheus, principalmente em que situação? Em aglomeração. Especialmente abrigos de animais, que pega animais de tudo que é perfil fisiológico que você tem. E aí, você concentra animais que têm um déficit nutricional, que tem uma outra alteração, o sistema imunológico desses animais vai estar competente ou não? Não. Então ele abre a porta para que ocorra o quê aqui? Ó? A viremia. Então, mesmo apresentando, indo para um local que você tem uma alta concentração de células do sistema imunológico, linfócitos principalmente, esses linfócitos têm uma baixa capacidade, né? Uma resposta imune ineficiente, o vírus ele encontra células permissivas a ele. Então, ele vai infectar, vai se replicar, vai alterar a função, vai causar uma imunossupressão, o que já era ruim vai ficar pior ainda. Consequentemente, ele vai se replicar, aumentar a concentração de vírus nesse tecido e vai cair na circulação sistêmica, atingindo os mais variados órgãos, tá? Ocorrendo, inclusive, replicação do vírus na medula espinhal. Medula óssea, perdão. Tá? Na medula óssea. Tá? Então, ocorrendo replicação aqui em células linfóides da medula óssea. Tá? Então, ele saiu de um órgão secundário linfóide, justamente agindo agora, infectando células do órgão linfóide primário. É a fábrica, é ali que está a origem, a maturação de tudo que é célula de órgão linfóide secundário. Então, o ponto, ele está indo já na matriz, a filial ele já pegou, ele primeiro na parte orofaringe, ele está indo na matriz ali. O que, que ele vai fazer com essas células aqui? Altera a função, vai ter replicação, aumenta ainda mais a viremia, ó. O que, que vai evoluir para isso daí? Todas as células que saírem, e sempre lembrando que a gente está falando de um retrovírus, todas as células que saírem daquele órgão linfóide primário, da medula óssea, o que, que vai estar carregando junto com ele? O DNA, o provírus, ali junto ao genoma da célula, que foi integrado ao genoma dessa célula. Qual que é uma característica importante das células ali linfóides? Quando ela é ativada, ocorre o que com essa célula? Hã? Também, depois disso, no final. Ela tem, exatamente, tem uma intensa taxa de multiplicação. Então, é uma mitose constante, gente. O que, que vai estar sendo duplicado junto no genoma? O provírus. Então, todas as células filhas, a partir dessa célula infectada ali, na matriz, no órgão linfóide primário, vão estar carregando o genoma do vírus. E quando for duplicado, quando for sintetizar as proteínas que seriam para a célula, vai estar sintetizando também proteína do vírus. Vai estar sintetizando RNA viral. Consequentemente, vai estar produzindo vírus. Então, quando chega nesse ponto aqui, você não tem praticamente, isso é muito difícil acontecer, uma regressão, porque todo o sistema imune praticamente já está acometido, você já tem um provírus nessa célula. Consequentemente, você vai ter uma viremia persistente. Entenderam, gente, a situação? Então, o que, que demanda essa questão? Você pode, muitas vezes, reverter esse processo de viremia? Consegue, mas atribuindo, por exemplo, um tratamento de suporte no animal, para dar condições para o sistema imune dele recuperar. Se esse animal se mantém com a mesma característica, com o mesmo estado nutricional, com a mesma condição baixa, né, fisiológica desse animal, a viremia ela vai continuar, até se tornar de uma forma persistente, onde a partir daí você tem mais vírus, vírus cada vez infectando maior quantidade de células na medula óssea, e aí estabelece o caráter maligno da doença, que é o quê? O estabelecimento da leucemia felina. Tá? Tudo bem? Que acaba determinando essas quatro possibilidades de formas, né? Grupos aí de sintomas, de sinais clínicos. Desde a questão, né, da parte maligna da enfermidade, você tem leucemia, linfoma e mielodisplasia, por exemplo, até a questão de uma mielossupressão.
que também não deixa de ser grave. Então você tem esgotamento da questão, não só de célula leucocitária, mas acaba alterando, né? Porque o que, que você tem? Que tipo de célula que você tem aqui na medula óssea? Você tem uma, justamente células o quê? Indiferenciadas. Que mesmo não sendo célula leucocitária, por exemplo, você tem células relacionadas à produção de glóbulos vermelhos. Você tem ainda receptores, essas células capazes do vírus conseguir entrar e você ter multiplicação. Mastócitos, você tem variedade de células diferenciadas. Então, além da questão, né, dos leucócitos, também eritrócitos vão ser produzidos de forma errada ou mesmo não em ser produzido, ocorrendo justamente o quê? Uma supressão do órgão linfóide, né? Causando uma mielossupressão, tá? Dependendo também dessa viremia persistente do tempo que se teve também, você pode, geralmente, esse grupo de células estarem associados somente a leucócitos, causando uma imunossupressão, que pode ser passageira ou não, tá? E isso acaba evoluindo, determinando outras alterações, então causando, né, uma grande deposição de imunocomplexo decorrente aí da formação, deposição de anticorpos inespecíficos, causando, por exemplo, uma automigração, alteração da capacidade da questão da inflamação. Então você tem alterações de funções de células, podendo essas células serem depositadas em vasos sanguíneos, podendo causar uma glomerulonefrite, problema reprodutivo, aborto, inclusive. Tá? Então uma gata prenhe, ela não vai ter condições de manter essa gestação, então muitas vezes você tem até morte, muitas vezes você tem até morte embrionária. Tá? Osteocondromas, então por deposição, né, questão de imunocomplexo também, então você tem uma série de alterações, tá, de sinais clínicos, podendo determinar caso a viremia seja persistente no animal. Tudo bem? Vamos falar de coisa boa agora, então? Né? O que, que você tem aqui agora, por outro lado? Resposta imune efetiva, eficaz, um animal imunocompetente. Ele vai ser infectado, mas esse animal não sendo imunizado. Primeira vez que ele entrou em contato, o vírus vai se replicar ali no tecido do órgão linfóide, ali, região orofaríngea? Vai. O que, que não vai ser dado prosseguimento? Porque você tem o estabelecimento de um órgão, você tem o estabelecimento de uma resposta imune competente no animal, em decorrência do status fisiológico desse animal também está adequado. Então, sendo assim, você tem o que a gente chama de animal regressor. Vai ser positivo, tá? Por um certo tempo você vai ter carga viral, porém o sistema imune dele ainda está tendo condições de conseguir eliminar o vírus circulante e também a célula infectada. Porque nós, vamos voltar só aqui mostrando para vocês. Quando uma célula infectada, o que você tem apresentação ali na superfície da célula? De proteínas do vírus. Então essa célula, se você tiver um sistema imune eficaz, um sistema imune competente, ele vai manter a sua ação fiscalizadora da questão da célula. Você vai ter uma resposta imunicelular ao ponto de detectar essas proteínas do vírus aqui, que são antígenos, e essa célula ser destruída por parte da resposta imunicelular também. Tá? Uma célula sendo destruída, o que é destruído junto? Tudo da célula, inclusive o provírus inserido no genoma da célula. Essa célula não vai ter capacidade mais nenhuma de replicar, de produzir vírus também. Tá? Gente, com relação a isso. Então, esse animal, ele é um vírus, um animal regressor, tá? Inclusive ainda, ele não tem possibilidade, pode ser, por exemplo, ter anticorpos específicos contra, então no exame sorológico ele dá positivo, porém ele não apresenta mais nenhum vírus. Então, o que, que dá essa característica com relação a por você ser um retrovírus, diferente das infecções por lentivírus? Porque essa situação, questão da patogenicidade dos vírus, aí, dos retrovírus da família gama retrovírus, tem uma patogenicidade mais moderada comparado aos lentivírus. Lentivírus, isso não dá tempo de determinar. Mesmo no início de uma infecção, uma pessoa tendo o status imunológico adequado, a patogenicidade dos lentivírus ela é muito maior, e vocês viram aí pelas doenças que a gente viu na parte de animais de produção, né? A própria professora Suzana falou a questão do CAEV, né? O Medivis, a questão dos lentivirosos e pequenos ruminantes, a gente falou de anemia infecciosa equina também, o quanto você tem um tipo de replicação ativa, né? E o quanto você tem a manutenção dessas células no organismo. Tá joia? Então, nesse ponto aqui, você vai ter um animal regressor, ou seja, aquele vai ser uma doença autolimitante nele aqui. Tudo bem? No caso desse animal que está vindo aqui com uma viremia, que você teve inicialmente uma resposta imune, né, ineficiente, ou mesmo, né, imuno, um animal imunossuprimido, por exemplo,
dando condições, né, um sistema, um tratamento de suporte, fluidoterapia, antibiótico terapia, uma série de fatores, esse animal também pode ser um animal regressor. Tá? Porém, o que, que vai ser? Muito mais difícil. Por quê? Porque você já teve mais tempo ainda de infecções de novas células e a manutenção do provírus nessas células. Né? Então, você vai demandar mais tempo para que ocorra essa limpeza dessas células. Mas dando condições para esse sistema imune que antes era ineficiente, tornando ele agora competente, eficiente, você também determina a completa eliminação do vírus no animal. Eliminando completamente esse vírus no animal, logicamente esse animal também vai se tornar sadio, eliminando qualquer forma viral também nele, inclusive das células infectadas também. Tá? Só que demanda muito mais tempo. Tudo bem? E é nesse ponto, até a completa eliminação, é que você tem aí, entre aspas, vocês colocam isso, uma infecção, entre aspas, latente. Ou uma forma silenciosa da doença. Por quê? Muitas vezes ele não pode nem ter mais vírus circulante. Qual o grande problema ainda aqui? O provírus inserido na célula. Então é preciso você eliminar também as células infectadas. Até que isso ocorra, até... Basta uma imunossupressão ou um agente, né, uma causa de adaptação do indivíduo àquele, ao ambiente, seja problema nutricional, uma infecção secundária em curso, uma outra doença, em decorrência dessa imunossupressão inicial, para que essa infecção volte e você tenha uma viremia. E daí vai para o lado negro da força, vem para cá, ó. Tá certo? Que acaba determinando aí o problema mais grave. Tá bem? Então, é importante esse ponto aqui. O que, que você vai ter nesse animal? Esse ponto aqui é o mais importante para a gente ver, tá? O animal, ambas situações, você pode ter animais sadios, ó. Estão vendo aqui, ó? Animais saudáveis, sem apresentação da doença, dos sinais clínicos. O que, que diferencia esse lado desse aqui? Aqui você tem a cura completa com um animal sem o vírus, ó. É FeLV negativo. Aqui ele vai ser positivo. Estão entendendo, gente, essa possibilidade? Então, quanto mais tempo passar da infecção, maior vai ser viremia. E a possibilidade de ser um animal regressor, um animal FeLV negativo, vai ficando cada vez menor. Tá? Quanto mais tempo passa a doença, mais tempo ele vai ser, maior a probabilidade dele ser um carreador do vírus, uma infecção persistente. Então, o mesmo animal que apresenta uma infecção persistente, dando um tratamento de suporte, se aumenta, você determina, muitas vezes, a cura clínica do animal. Porém, não consegue eliminar o vírus mais, porque deu mais tempo, você tem muito mais provírus sendo formado, muito mais células infectadas e essas células se vão te multiplicando. Não duram para sempre também. Diga, Júnior. Aquele infectado, ele vai transmitir provírus, né? Transmite, transmite. Mas ele vai ser negativo? Não, não. Quando você está... Aqui, ó, durante o período de latência. Durante o período de latência. Tá? Você tem... Ele ainda, digamos assim, não anula a possibilidade de transmissão, mas é bem mais baixo, completamente. Aqui, como ele não tem o vírus, ele não vai ser transmissor. Tá? Isso é uma outra diferença, sim, da questão daqui do animal saudável, que não apresentar sinais da doença, sinais clínicos, mas ele é um carreador do vírus. Então, o vírus está se replicando, porém, uma concentração mais baixa em decorrência do status imunológico dele, que muitas vezes passa a ter um equilíbrio com a patogenicidade do vírus, mas ele ainda consegue transmitir. Nesse ponto aqui, é justamente que ele só vai ser um animal não mais transmissor do vírus, da doença, quando justamente estiver limpo dele, inclusive o provírus. Tá? Porque mesmo o provírus estando ali, a célula tem uma... E justamente são a célula linfocitária, você tem um alto metabolismo, né? Uma questão tanto de da multiplicação celular, como também do própria síntese proteica nessas células é muito intensa. E a proteína é formada não vai ser só para células, citocinas e tudo mais. É a proteína do vírus que é formada também. Professor. Entendeu? Nesse caso, tá? Quer dizer que existe a cura completa para... Aqui? Você diz desse lado aqui? Sim, a cura completa. O animal, muitas vezes, nessa situação, ele não pode nem apresentar sinal clínico. No máximo, você vai suspeitar de alguma coisa se você estiver fazendo, por exemplo, uma suspeita clínica com uma outra doença, completamente diferente, que não tem relação aqui, e quando faz um hemograma, um leucograma, você vê que teve alteração. Mas é assim, a alteração também muito, bem superficial, não é muito observada, assim, uma alteração muito grande, uma queda leucocitária, né, uma leucopenia muito intensa, nada assim.
tá? Diferente dos outros lados, desse outro animal aqui. Tá? Então, geralmente, aqui a gente tem uma doença de forma silenciosa, mas até que ocorra a eliminação, tanto do vírus como também do provírus ali na célula, o animal ainda é transmissor. Tá? Gente, por isso. Tudo bem, gente? Alguém tem alguma dúvida com relação a esse quadro aqui? Não? E agora, só para a gente ver essa relação, esse é um quadro bem didático, mostrei para vocês, que é justamente tá envolvendo a questão do diagnóstico. Tá? A questão do diagnóstico, a gente aborda aqui, a gente vê a questão do FeLV, é justamente, desse lado você tem um animal regressor com sistema imune competente, né, com sistema imune eficiente, aqui você tem um animal imunodeficiente. Tá? Então a gente vê observações aqui que a gente consegue identificar. A gente vai ver que existe uma influência justamente da característica da infecção com relação à identificação, envolvimento ou mesmo a aplicação de algumas metodologias de diagnóstico. Então você pega no animal regressor da doença, onde ele teve uma completa eliminação do vírus, ele formou anticorpo contra aquele vírus. Ele estabeleceu uma resposta imune. Então se você atribui um diagnóstico sorológico, ele vai ser caracterizado como um animal soropositivo. Não vai ser? Ele vai ser mantido um animal soro positivo para o resto da vida dele. Esse é um outro uma outra característica da questão dos retrovírus, porque você tem uma antigenicidade muito grande. Então a indução de anticorpo também é muito alta. Né? Qualquer resposta imune, dependendo do lado aí. Tá? Se você tem um animal regressor, você não vai encontrar o vírus. Então se for aplicada, por exemplo, uma técnica de RT-PCR para encontrar o vírus na saliva, ele vai ser negativo. Então, utilizando metodologia que, logicamente, se você não encontra o vírus, você não tem o curso de infecção. Concorda? Agora, se você extrai, né, material genético e vai fazer uma PCR das células, dos glóbulos brancos, quando você colhe o sangue, você tem o provírus, você tem o DNA. E aí, ele dá positivo. Estão entendendo, gente, essas diferenças que você tem com relação a isso? Então, para diagnóstico direto, etiológico, você tem duas possibilidades. Ou identifica o vírus ou o provírus, em glóbulos brancos, né, em células leucocitárias. Hã? Mais confiável através dos glóbulos. Sim, para cura completa, inclusive do provírus, você tem que ter eliminação, exatamente. Tá? Que ainda pode ter surgimento, que seria uma parte latente aí da infecção, exatamente. Tá bom? Que é justamente esse quadro aqui. Ele é regressor, ele produz anticorpos, aí neutraliza o vírus circundante, só que com o tempo, se ele não está dentro do fogo, ele vai eliminar os vírus dentro da célula também. Não é questão de eliminação do vírus, ele elimina a célula. Toda. Toda. Mas por resposta imune celular, obviamente. Então, aí qualquer exame vai dar negativo quando chegar nessa doença. Sim, sim, daí qualquer exame negativo. Não, mas igual que eu falei para vocês, a antigenicidade do vírus é muito intensa. Então, no início, já estabelece a produção de células de memória produtoras de resposta para a questão da resposta imune moral. Então, então você vai ter o quê? A proliferação, inicialmente, vai ter uma indução de uma resposta imune muito intensa. Então, o animal sempre vai ser soropositivo. Sempre soropositivo. Tem diferenças, tem diferença. Não. Completamente diferente. Completamente diferente. Questão aqui, logicamente, não sei que situação estamos falando. Se o animal ainda tem o provírus, baixou a imunidade, ele vai voltar a produzir vírus. Exatamente, daí seria nesse caso. Tá? Mas o animal regressor, ele não tem mais o provírus. Mas ele ainda vai ter anticorpo circulante. Ele ainda vai ter. Ele teve, foi produzido célula de memória dessa infecção. Mas como é que diferencia o animal que eliminou do infecção? Olha que questão boa para a prova, não é? Com base na patogenia, vocês conseguem identificar isso para mim. Vocês sabem como é que identifica? Como é que você consegue identificar se é um animal regressor ou um animal ainda infecção latente? Exatamente. Aqui no caso, qual era a única forma de um animal identificação em infecção latente ser identificado como animal latente? Por PCR, diretamente de glóbulo branco, de leucócito. Você faz uma RT-PCR de saliva, você não vai encontrar o vírus. Faz sorologia. Diagnóstico sorológico pode ser aplicado aqui para você diferenciar esses dois animais? Não. Olha que questão boa, gente. Vocês têm que entender patogenia e diagnóstico. É isso que é o mais importante, né, da enfermidade, é isso. Tá? Etiologia vocês já viram lá na micro. Não vou perguntar qual é de etiologia. Tá? Bom, vocês deram uma boa ideia. Vamos lá. Não, estou brincando.
Tô brincando, é o foco, é isso que precisa ser, exatamente. Não, gente, isso é, eu falo para vocês, isso é uma das poucas turmas que tiveram justamente essa questão de interpretação, que é o objetivo daqui, é isso, vocês associarem patogenia com sinal clínico e também diagnóstico, para ver se qual metodologia diagnóstica é mais eficiente, vocês aplicarem ou não, tá? Tudo bem? Vamos para o outro lado agora aqui. No animal que é imunodeficiente ou imunoincompetente. Questão do estado nutricional, todo aquele problema que, que a gente já falou no slide anterior. Você tem uma viremia em curso aqui. Você tem produção tanto de anticorpo, como também você vai ter vírus circulante no animal. Correto? Além de vírus, você também vai ter o que aqui? Provírus. Então, na sorologia, ele vai dar positivo. Certo? Num diagnóstico etiológico direto, RT-PCR ou a PCR diretamente para identificação do provírus, vai dar positivo. Tá certo? Só que, se a viremia for constante, ele vai chegar num quadro de infecção persistente. E qual que é o grande problema da infecção persistente quando a gente volta para cá? É o quê? Uma mielossupressão ou mesmo a forma maligna da doença quando você tem o quadro de leucemia. E aí? Como que vai ser a função imunológica desse animal? Vai estar completamente eliminada, entre aspas, vamos colocar dessa forma. Células vão perder essa função, você não vai ter atividade celular, você não vai ter estabelecimento de uma resposta imune, mesmo com o vírus presente estimulando essa resposta imune. Chega ao ponto que ocorre o quê? Um estado de uma leucopenia tão intensa que você não tem reposição de células em órgãos linfóides secundários. Então, a atividade imunológica desse animal é completamente suprimida. Até o ponto de você ter esgotamento de medula óssea. Tá? Esse esgotamento, inclusive, leva no final... O que vocês estão vendo esse gato aqui, ó? Só porque ele está com a pata meio caído aí? Não. O que vocês estão vendo dentro dele? Vocês estão vendo essa estrutura aqui? Estão vendo anticorpo aqui, nesse quadro aqui, nesse esquema? Não. Então você tem um animal extremamente positivo, com o vírus circulando, produzindo vírus, né, adoidado ali, porém faz diagnóstico sorológico e ele vai dar negativo. Por quê? Porque o grau de supressão é tão grande... onde você não tem ativação de uma resposta imune moral, você não tem nem mais células para ativar a resposta imune moral. Você não tem nem estabelecimento, você tem morte de células de memória nesse caso, em decorrência da infecção persistente nesse animal. Esgotamento tanto de órgão linfóide primário como também secundário. Qual que é o prognóstico para esse animal? Totalmente desfavorável. Tá? Morte, inclusive, sendo causadas por quê aqui no caso? Infecção secundária, infecção oportunista em consequência dessa supressão imune. Pode ter diarreia. Tudo que pode ter problema de pele, e aí que é o grande problema. E adivinha qual que é a situação que o animal chega para o veterinário? Quando está aqui, ó. Lógico. Se um dia um veterinário diagnosticar um animal latente ou mesmo um animal regressor, pode ter certeza que essa não era a suspeita clínica. Não é a queixa clínica principal que o proprietário levou o gato ali. Isso daqui é um achado, praticamente. Tá certo? Então, se você pega num animal ali e você faz um snap test, por exemplo, que é o teste mais rápido de você fazer, ele vai dar negativo. Você vai excluir essa doença? Completamente. Completamente. E aí você vai fazer diagnóstico para outros agentes causadores de doença. Ah, a queixa clínica aqui passa a ser problema respiratório, diarreia. Também. Hã? As infecções secundárias doentes são respiratórias, doentes, bactérias, problema com fungo, em pele principalmente, tem muito problema. Diga, só um minutinho. Hã? Aqui? Não. Vírus neutralização também é exame sorológico. É anticorpo. Vai dar o quê? Que esse animal não apresenta título nenhum de anticorpo. Direto, tem que ser diagnóstico direto aqui no caso. O que acaba sendo mais difícil, questão de acessibilidade, a método e tudo mais. E... Também.
imunodeficientes. Esporotricose, que está aumentando, tendo um monte de casos aí, inclusive a gente teve aqui, principalmente Rio de Janeiro, está infestado de esporotricose. Pode ser, o FeLV pode predispor a infecção, exatamente, como o FIV também. Ah, sim, exame complementar, leucograma é leucopenia persistente. Você não pode fazer um exame desse aí? Quando você pega um animal desse, que geralmente você, ele é um animal que ele já está definhando, ele já está evoluindo gravemente a doença. Geralmente o que é feito nesses animais, quando você também tem essa possibilidade de fazer, é o quê? Internamento desse animal. Você interna e vai fazendo o quê? Hemogramas frequentes. E você vai ver que mesmo dando a terapia de suporte nesse animal, não melhora, a leucopenia ela persiste. Então aí muitas vezes fecha o diagnóstico baseado nisso daí também. Tá? O esgotamento, uma mielossupressão completa. Tá? Pode apresentar assim, pode que ele não ganha peso, dificuldade de ganhar peso? Pode, pode. Mas o que causa isso? Animal saudável? A questão do ganho de peso, não, animal saudável você está falando? Não? Assim, não dá para apresentar mesmo, só que não ganha peso. Não, mas aí pode estar envolvido com a questão de imunossupressão. E quando a gente fala de imunossupressão, principalmente a questão do ganho de peso, é a dificuldade, inclusive, de você ter o equilíbrio entre microbiota intestinal com a questão imunológica. E aí você tem aumento dessa questão de microbiota intestinal, você tem aumento de uma superpopulação que acaba alterando também a capacidade digestiva, absortiva também no animal. Consequentemente, o ganho de peso vai ser menor. O desenvolvimento do animal. Não, vai tendo uma depreciação, você vai tendo uma substituição da atividade do celular, vai produzindo cada vez mais vírus e menos, que seria a função primordial da célula, tá? Realmente isso que vai acontecer, tá bom? Então, com relação a sinais clínicos, você tem essas relações aqui, né? Olha lá, pessoal, só fazendo um resumo do quadro anterior, você tem, por exemplo, uma replicação abortiva, né? Então, você tem... Tanto o DNA pró-vírus como o antígeno viral não é detectado, que é justamente o animal que muitas vezes ele não passa nem a ser considerado animal regressor. O vírus realmente ficou nas primeiras barreiras imunes do animal. Então ficou, muitas vezes, nem conseguiu ter permissividade ou uma concentração muito baixa de vírus, já praticamente foi degradada pelo sistema, ou nem atingiu células, nem foi fagocitado. Tá? Muito raro. Então esse animal ele não vai ser detectado positivo nem no diagnóstico sorológico. O animal regressou, não. Você não encontra mais o vírus, questão de antígeno viral, mas a carga proviral ela é transitória ou mesmo baixa. Então, muitas vezes, o animal regressou, dependendo da evolução, a tendência é que você encontre anticorpo, mas muitas vezes pode também não ser encontrado, que configura uma replicação abortiva também. Tá? E aqui vem o seguinte, um caso que a gente falou, né? Só colocando um tabelo que a gente viu no slide anterior. Latente, né? Então o vírus circulante, a apresentação de antiviral é transitório, vai de acordo com o estabelecimento. Enquanto a resposta imune estiver ruim, essa apresentação está ocorrendo. E quando estiver competente, esse vírus está sendo neutralizado ali na circulação. Tá? Porém, a carga proviral já é moderada, já deu tempo de estabelecimento, de ter feito provírus e manutenção dessa célula no organismo. Até o ponto de você ter uma relação já progressiva, uma replicação progressiva do vírus. Onde aí a tendência é só piorar, aumentando o antígeno viral, aumentando, né, o vírus circulante e também o número de células com provírus também, tá? Até se tornar de forma persistente, e aí você tem infecção persistente e difícil, e o prognóstico desse caso vai ser sempre desfavorável, ruim. Bom, então partiu daqui, ó, latente progressivo, e aqui você tem um prognóstico muito mais reservado, com a possibilidade de infecção secundária. Tá? Porque aqui, mesmo na parte latente, você já tem uma imunossupressão no animal, né? Conferido e já estabilizado, tá? Com isso. Geralmente, os sinais clínicos estão relacionados a infecções oportunistas. Então, cai imunossupressão, cai imunidade de mucosa. Então, o quadro, estomatite, gengivite, tá? Aquela estomatite, gengivite que não consegue curar, ela é crônica, ela evolui, ou tem recidivas... Tá? Lesão de pele, abscesso cutâneo, doença respiratória crônica. Então, é um animal que ele sempre vai ter um problema respiratório, dificuldade respiratória. Tá? Pode estar associado aí. Também, predispõe inclusive a essas outras infecções virais. A gente vai falar de peritonite infecciosa felina também. O FeLV, FIV é um predisponente também, dos agentes causadores da peritonite também.
Tá? Aqui, ó, tanto é que aumenta o risco de pífia, peritonite infecciosa felina. Toxoplasmose é outra situação, que você também tem o sistema imunológico como um grande divisor de águas, a questão clínica ou não da toxoplasmose, né? Toxoplasma gondii, tá bom? A questão de infiltração e você ter uma alteração nessas células, você pode ter evolução para linfossarcoma. Já que o animal perde a capacidade fiscalizatória, puta, fiscalizatória é boa, né? É, de... Nem sei se existe, sei lá. De fiscalização do sistema imune, né? Pode ter aparecimento de linfossarcoma. Tá? Geralmente 30% dos cães que você tem uma viremia persistente apresentam linfossarcomas. Tá? Responde a 30%. Leucemia, anemia, e o que tem uma relação é essa do vírus com o hospedeiro. Então está muito associado, né? O velho jargão que vocês sempre vão ver na clínica, que cada caso é um caso. Então não há uma digamos assim, um curso normal, uma média da questão de qual o caso vai ser nos animais. Não tem um padrão, uma patogenia padrão desses animais. É essa variação com relação ao status imunológico, que pode melhorar ou piorar de acordo com o status imunológico. Tá? Soroconversão, elaboração de anticorpos neutralizantes. Então, muitas vezes, pode ser possível esses animais recuperarem clinicamente, porém, eles ainda vão apresentar provírus. Tá? Então, o anticorpo, inclusive, nos animais regressores. Então, posteriormente, a eliminação do vírus, a erradicação do vírus no animal, né? No caso de doença transitória. Esse animal vai ser positivo. Então, a gente mostrou para vocês lá. Né? Então, muito cuidado em estabelecer um diagnóstico sorológico nesses animais. Tá? Não é que vai vir lá, por exemplo, ter um projeto de pesquisa. Ah, vamos ver os gatos atendidos na HV aqui. A gente conseguiu um monte de snap test. Então, todo gato atendido, a gente vai fazer o snap test para saber se é positivo ou negativo. Dependendo da queixa clínica. Vai dar positivo, vai lá para cima. Mas significa que eles estão portadores, que eles têm a doença? Não. Né? Então, muito, muito cuidado ao interpretar exame sorológico, não só da FeLV, de tudo que é exame sorológico. Tá? Você está identificando o animal soropositivo, que ele pode ter ou nem ter mais abrigando o agente causador, o agente decorrente da exposição, né? Da formação desse vírus, desse anticorpo ali também. Tá? É, o título vai lá em cima. Sempre vai ser mantido dessa forma. Pela antigenicidade é muito grande. Se é da vacina. Tá? Exatamente. Tá bom? Resposta imunicelular ainda está, por mais que, né, seja incrível que pareça, ainda não se sabe realmente como é feita a questão da resposta imunicelular, dependendo de alguns casos. Você tem uma resposta imunicelular muito mais intensa e alguns outros casos, no mesmo estado clínico do animal, você tem aí a resposta imunicelular praticamente nem está envolvida no processo. Tá? O que se sabe é que parte da resposta imunicelular, linfócitos T citotóxicos principalmente, estão associados logicamente à eliminação de células com o provírus, tá? Infectados pela apresentação, mas esse vírus, esse provírus, ele tem que estar projetando, ele tem que estar produzindo novas partículas virais, tá? Para identificação de antígenos, das proteínas do vírus na superfície da célula lá. Tá? Então depende em relação a isso. Tá? Então, muitos dos sinais clínicos associados a essas infecções oportunistas. A principal, problema respiratório. Né? Então, a todo momento, o animal ali, ele não tem barreira, não tem mais imunidade de mucosa, ele não vai ter resposta imune específica também. É o órgão mais susceptível. Tá? Então, né, professora Vanessa adora quando vocês falam isso, vocês olham nessa chapa aqui. Né? Então, vê a questão, a radiopacidade que você tem aqui. Né, do pulmão. Aí é com vocês, tá? Aí é com vocês, tá bom? Então note a radiopacidade. Imagine como que está a capacidade respiratória desse animal. Né? Toda uma alteração, inclusive, já podendo ter caso de fibrose, inclusive. Né? Você tem queda de surfactante, não tem uns negócios assim também, que impede o tratamento, por aí em diante. Tá? Bem... Alterações celulares, então a questão, né, da parte maligna da doença, formação de células totalmente diferenciadas, tanto estruturalmente como também a função, obviamente, se tem alterações, tá? Os mais variados possíveis, tá bom? Diagnóstico clínico é muito difícil, tá? O diagnóstico clínico está associado em, com tanto diagnóstico diferencial para outras doenças, né? Leucemia felina, a imunodeficiência felina, toxoplasmose, algumas outras neoplasias também, por você ter muitos casos da presença de linfossarcoma.
tá? Com relação a isso. Imunossupressão em decorrência de uma leucopenia persistente também que está associada ao animal, mas o diagnóstico laboratorial ele é o diagnóstico definitivo. Tá? E aí você tem várias metodologias, desde a identificação de anticorpo, imunofluorescência direta, indireta, melhor dizendo, no esfregaço sanguíneo, testes como ELISA também, né, testes sorológicos que podem estar associados, mas, volto a falar, pode ter a questão de resultados de animais falso positivos. Tá? Só são soropositivos, mas não pode abrigar no caso de animal regressor ou depois o animal sofrendo de uma infecção latente. Tá? Geralmente, a imunofluorescência indireta é o mais feito nesses casos aqui. Tá? Por isso está destacado em amarelo. Tá bom? Identificação de antígenos virais. Tá? Isso daqui já tem uma maior, digamos assim, né, o uso. Você já tem maior confiabilidade nesses exames. Por quê? Porque o vírus ele está circulante. Então, aqui você vai identificar antígenos virais. Geralmente, está associado a um ensaio imunoenzimático direto. Tá? Então, o SNAP test, nesse caso, serve para diagnóstico direto. Existe SNAP test sorológico, identificação de anticorpos. Tá? Mas no caso do FELV, depois de vários anos de estudo, viram que os SNAP tests, os testes imunoenzimáticos rápidos, tá? Para visando um teste indireto, justamente tinham essa variante da questão do animal regressor. Né? Então, você não poderia muitas vezes detectado. Então, antígenos, hoje, os kits comerciais, a maior parte deles, estão relacionados a exames diretos. Tá? Então, com isso, você tem identificação se tem ou não tem vírus circulante. Se tem vírus circulante, isso não é um animal regressor ou que já passou de uma infecção latente. Sempre lembrando que infecção latente, você tem muito pouco vírus circulante. E aqui você está detectando exclusivamente o antígeno viral, o vírus presente no sangue ali. Tanto é que você utiliza sangue total aqui, né? Coloca, peta, e você vai dar tempo lá de correr a difusão e tudo mais desse sangue, mais essas partículas. E se bem identificado, você tem um anticorpo marcado aqui que vai dar essa pontinho colorido que vai estar relacionado à infecção, que é, por exemplo, aqui. Ó, né? Então, você tem aqui, se deu positivo do lado direito, né? Do lado esquerdo você tem no mesmo, tanto para FELV como também para FIV. Tá? E aqui o controle positivo e controle negativo no mesmo teste. Tá bom? Então, aí o SNAP test é fácil para ser realizado. Outra coisa que pode ser feita, por meio também questão da saliva também, a identificação por RT-PCR, né? A identificação do vírus ou mesmo a PCR, não, a saliva aqui, tá, gente? A PCR é a partir também de sangue total, onde você pega glóbulos brancos, extrai o ácido nucleico, o RNA, e aí você o DNA, o provírus, né? E acaba detectando o provírus por PCR também, tá? Porém, é uma técnica menos, né? Menos, por mais que está... Hoje a gente já pode chegar que já existe uma quantidade até de laboratórios que fazem, tá? A PCR, como também RT-PCR para FIV, como também para FELV. Tá? Então você tem hoje laboratórios que inclusive aceita encomenda, manda pelo correio, eles fazem aí, mandam para vocês o resultado acho que em 2 semanas. Tá? Então pode estar associado a isso. Bem? Controle profilaxia. Da doença está envolvido, né? Logicamente, diagnóstico correto se interfere muito, então se você tem um diagnóstico incorreto, eu digo nos casos, por exemplo, você pega um animal lá no final do curso da doença do animal infectado, uma viremia persistente, que eu mostrei para vocês, ele vai ser soro negativo. Então, muitas vezes, estabelece, põe esse animal de volta, apesar dele não ter condições nem sobrevivência muitas vezes, ele vai ser um constante transmissor da doença, transmissor do vírus. Então, isso aumenta, você perde o controle. E colocando naquela condição, gente, como eu falei de gatis, de abrigos de animais, é uma situação que foge totalmente do controle. FIV e FELV você não controla ali. Tá? Esse é um dos grandes problemas com relação a essas entidades de abrigo, né? Protetoras de animais com relação a isso. Tem que ter, logicamente, um atestado, né? Um controle sanitário muito grande da questão dos animais. Lógico que a gente vai ver que existe a questão da vacinação também. Vacinar esses animais já é um baita de um avanço, tá? Com relação a isso. Qual que é o grande problema com relação a essas entidades protetoras de animal? É custo, muitas vezes. Não tem dinheiro para manter isso, muito mais para fazer uma vacinação. E essa é uma das vacinas mais caras que se tem. Tá? Por ser um retrovírus, você tem demanda uma alta tecnologia por trás da fabricação e, consequentemente, dificilmente você vai ter doação desse tipo de produto para uma ONG, para algo assim, tá? A vacina é,
vacina é. Isso. Tá? Tem uma vacina que é nacional, mas a maioria comercializada é internacional, da Fordoge, se eu não me engano. Não ganha nada para fazer propaganda, mas é a que tem, tá? Com relação a isso. Então é a mais, né? Então é a principal forma de controle e prevenção, principalmente, né, da doença. Então você vacinar os animais, é uma vacina, é um vírus completo inativado, tá? Então não é você não tem a questão também de uma margem de segurança se administrar a vacina em animal imunossuprimido, não vai causar doença, tá? Já que é uma vacina inativada, não atenuada, tá? Já viram a possibilidade dessa vacinação também ser algo terapêutico, tá? Porém, a eficácia para que isso ocorra é muito ruim, já que o organismo está nem muitas vezes conseguindo dar conta do vírus circulante, ele vai conseguir converter essa vacina em anticorpo neutralizante? Não vai, tá? Somente que seria possível aí, no caso, é administrar, sei lá, um soro ou mesmo um agente antiviral, tá? Essa é específica para FIV, para FEL, não sei. Ela, não, ela é trivalente. Tem para... Não, FIV não exige vacina. É peritonite infecciosa felina, tá? Também. Tanto herpes vírus e bacteriano, agora não lembro qual que era. Pega. Ah, isso que eu ia falar. Ah, tanto vírus A, B, C e T, eles têm resposta imune cruzada. Tá? Então, o diagnóstico sorológico, por exemplo, não precisa ser específico para o A, para o B, para o C ou para o T. Você tem ali a proteína, para a superfície, aquela a GP70, ela está presente em todos. Tá? O que muda é uma estrutura relacionada com a questão da absorção. Porém, a conversão em anticorpo é a mesma. Tá? Para isso. Sim, é a maior, mais prevalente no A. Tá? Tanto é que a questão da cepa vacinal utilizada, para utilizar, né, o tipo de antígeno vacinal, é do A. Mas confere proteção para os outros subgrupos também, tá? É feito também em 3 doses, né? Depois é do desmame, então pulando aí um mês, né? Depois, e faz o reforço anual, tá? Já que é uma vacina inativada, não confere aí imunidade vitalícia também, né? Não basta uma dose, é necessário reforço anual.